São um casal que se ama muito, que se doa muito e juntos querem continuar, né, construindo uma família, construindo uma história, construindo um futuro juntos, de alegria, de festa, de felicidade, de companheirismo, que é isso que vocês são. Mas o que nos mantém unidos são outras coisas, é o respeito, é o companheirismo, é estar se ajudando sempre, o tempo todo. Vocês possam ser muito felizes e vitoriosos.